A cerimônia em Las Vegas, nos Estados Unidos, homenageou o brasileiro e outros 111 pugilistas. Entre os premiados, feras como Mike Tyson, Evander Holyfield, Sugar Ray Leonard e Muhammad Ali. O cartel de conquistas de Éder Joffre impressiona. Foram 75 vitórias em 81 lutas e 2 títulos mundiais em categorias diferentes. O brasileiro também faz parte do Hall da Fama do boxe nos Estados Unidos. Um velho filme encontrado na Inglaterra pode ser do primeiro jogo de futebol que foi gravado na história do esporte. As imagens são de 1898. A partida entre Blackburn e West Bromwich aconteceu em 24 de setembro daquele ano e terminou com vitória do Blackburn por 4 a 1. E por falar de futebol da Inglaterra, mas nos dias de hoje, pela Copa da Liga, o Liverpool encarou o Bournemouth. Sterling fez 1 a 0 o Liverpool. Felipe Coutinho chutou, o goleiro deu rebote e Markovic marcou o segundo. Sterling tirou a zaga do Burnley para dançar e fez um lindo gol. 3 a 0. O Burnley marcou de honra graças à falha do goleiro Jones, gol de Gosling. Final 3 a 1, Liverpool classificado para a semifinal da competição. Em Londres, o goleiro do Newcastle, Jack Alwick, fez esta lambança. E Bentaleb marcou o primeiro gol do Tottenham, 1 a 0. Shadley procurou o melhor ângulo para o chute e ampliou, 2 a 0 Tottenham. Kane fez 3 a 0 Tottenham. Soldado definiu o marcador, Tottenham classificado 4. Newcastle eliminado, 0. Na Alemanha, pela Bundesliga, Aubameyang abriu o marcador para o Borussia Dortmund contra o Wolfsburg. De Bruyne bateu falta, o goleiro Langerak falhou e o Wolfsburg empatou o jogo. 1 a 1. O Borussia contou com a falha de Luiz Gustavo no meio de campo e Immobile acertou este belo chute. 2 a 1. O brasileiro Naldo subiu na área do Dortmund e empatou a partida. 2 a 2.